O Rio Grande do Norte consome atualmente 2 milhões de metros cúbicos de madeira por ano. Porém, apenas 38% desse número vem de fontes legais. Um dos principais consumidores dessa biomassa é o setor ceramista. O Por Dentro do Campus pegou carona com a equipe do programa Tela Rural e foi conhecer o projeto da UFRN que pretende conhecer melhor a Caatinga e contribuir para reduzir os danos ambientais na região. Estamos em Parelhas. A 246 quilômetros de Natal, aqui existem mais de 30 cerâmicas como essa. A produção é intensa. Um forno como este tem capacidade de receber 40 mil telhas. O combustível para isso, madeira. No estado, 57% da lenha consumida é ilegal ou inapropriada. Mas a 62 quilômetros dali, na cidade de Caicó, de pesquisadores de diversas áreas tentam solucionar o problema. Então, professora, qual é o objetivo do projeto? O objetivo desse projeto é implementar uma área experimental aqui no Seridó, uma vez que esse projeto será pioneiro e ajudará, irá colaborar com uma equipe multidisciplinar. Por exemplo, nós teremos a oportunidade de entender quais são as implicações para um clima semiárido, da produção de madeira em volume, assim como da qualidade dessa madeira produzida, quanto tempo eu levo para extrair essa madeira, quanto tempo eu levo para utilizá-la enquanto matéria-prima, a exemplo do que a indústria cerâmica faz hoje, e nos dá a oportunidade de implementar espécies alternativas. O projeto pretende plantar mudas na região e, nos próximos anos, fazer o monitoramento das árvores, medindo, por exemplo, o diâmetro e a altura de cada uma delas. Renato, quais são os principais desafios para a produtividade aqui no semiárido? Bom, já é sabido que tem pouca chuva, as condições dos solos não são ideais para produção florestal, produção agrícola, por isso não tem um potencial florestal ainda aqui no estado. Mas existe um consumo de madeira, que é realidade e que naturalmente vai acabar com o pouco que tem. Então é nosso dever investir em pesquisa para conseguir explorar, produzir ao máximo o que a região pode suportar. Os agricultores vão saber quais as espécies que se mantêm produtivas, mesmo com as temperaturas que chegam a 32 graus Celsius. Professora, qual a importância desse projeto em meio à situação ambiental hoje no semiárido? Nós vislumbramos, inclusive, a evitar suprimir, cortar espécies que hoje não lhe darão retorno energético à altura, pelas suas características, por exemplo, de densidade e, consequentemente, de energia produzida enquanto processo de queima direta ou conversão em carvão. Então, a começar de evitar cortar algumas espécies, considerando que aquela espécie não é tão rentável em produção de energia quanto outra, que tem as características particulares, além de trazer respostas com espécies alternativas, o que vai me dar condição de mostrar para a população, para a academia, uma via, um viés de investimento, um viés de recurso energético que evite a supressão e o corte das nativas. E vai ser aqui, na Fazenda Domingas, que essa área experimental florestal vai ser implantada. A fazenda possui 500 hectares com um bom rendimento de produção. Desde 2009, possui um plano de manejo protocolado pelo IDEMA. O plano de manejo é uma intervenção, né, numa área onde se vai obter da floresta produtos, né, como estaca, mourão, lenha, né, visando a sustentabilidade do próprio ecossistema. A área experimental que vai ser instalada em Caicó é baseada na que já existe na Escola Agrícola de Jundiaí, em Macaíba. Nós temos uma área experimental com espécies diferentes, né? Além dessas que eu coloquei, a gente tem também a opção do eucalipto. Então nós temos mais de 8 hectares
que nós definimos como área de experimentação florestal do curso de Engenharia Florestal, né, que é um curso novo, né, 6 anos. O forno das indústrias também vai ser estudado pelo projeto. Os fornos hoje utilizados de modo geral são de baixa eficiência, seja para cerâmica ou seja para produção de carvão vegetal. Então o intuito é nós trabalharmos o melhor tipo de forno e também a melhor forma de controle de processo. Aí entra controle de temperatura, controle de perfil térmico desses fornos, oxigenação para dentro do forno, todos os parâmetros de processo que nós temos que avaliar para ter o melhor custo-benefício no final. Porque não adianta a gente trabalhar a parte de matéria-prima, de qualidade, se nós de chegar e transformar a mesma em energia, não sabermos fazer isso com adequação.